Lance é na direita para a correria do Luizinho. Luiz Otávio chega para dar o combate, chega no carrinho. Tá aí a informação da Raquel. Diego Macedo lateral, tem 2 gols, é vice-artilheiro desse time. Thiaguinho tentou a jogada, foi bem cheio de vontade o Luiz Otávio. Eduardo Ramos, abertura na direita. Djalma trouxe para o meio, na dividida aí é duro, hein? Aí é duro, o Luiz Otávio é rápido. A força física incrível, vem se destacando na competição. Lançamento errado, mais um, a bola ficou com o Matheus. Mais um lateral, de novo na briga individual. É uma disputa interessante, né, que vem acontecendo desde o início da partida e o Luiz Otávio está levando a melhor em todas as disputas. Novamente foi bem o Elias para roubar. Diego Macedo tem velocidade boa, jogada individual, já passou pedindo o Dudu. Luiz Otávio foi lá e roubou mais uma. Ficava com ela, chegou e deu um bico dali o Elias. Luiz Otávio. Ô louco. O zagueirão deu uma finta que deixou o Thiaguinho no chão. Juninho. Antecipação do Luiz Otávio. Vigoroso zagueiro do Icasa. Acabou sofrendo a falta. Juninho dominou, cruzou. Neilson chegou na briga. Olha o Luiz, mais o toque, Neilson ameaçou, aí o Luiz, pra dentro da área, pintou pra fazer, em cima da liga, teve o corte. Márcio Diogo pegou na frente, levou pra área, rolou, é pro Tadeu, olha a bola, sobrou, Cláudio Santana, salvou o Luiz Otávio. O Luiz Otávio salvou 2 vezes o Icasa. Era previsível, que é um jogador que trabalha muito bem com a perna esquerda, tem qualidade no passe, vai marcar e sair para o jogo. Boa arrancada do Luiz Otávio. Falta nele, vai sair o cartão amarelo para Marcelo Costa. Vai para cima ali da marcação do Luiz Otávio. Luiz Otávio toca para fora. Felipe Azevedo. Outra vez ali Luiz Otávio. Passou ali por Luiz Otávio, deixou a bola com Felipe Azevedo no corredor para o Peri chegar para fazer o cruzamento, fechou com ele Luiz Otávio, é só tiro de meta para o Icasa. Desarmado ali o Radamés, que toque bonito agora do Alan. Recuperação boa do Luiz Otávio, né? Song for the broken hearted. A silent prayer for faith departed. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my bem. Topei o Papão. Luiz Otávio botou a bola pela linha lateral. Vai junto com o time, aí o Bileu na arrancada, vai tentar o chute, foi travado pelo Luiz Otávio. Gustavo, ou Cezinha, fez a finta ao Cezinha, por baixo insiste Luiz Otávio, coloca pela linha lateral. E conseguiu um contra-ataque para o Bragantino, olha o passe para o Thiaguinho, Luiz Otávio chegou bem para tomar dele, foi na bola, fez a proteção, pediu falta, o árbitro mandou seguir. De novo, roubou boa bola o Luiz Otávio. Diogo Oliveira, boa jogada na direita pro Naldo. Partidaço faz o Luiz Otávio. Olha ele de novo, ó. Defensivamente, jogador muito importante no time do Icasa. Tem a predominância da cor verde. Luiz Otávio fez o corte de cabeça. Vai tentar ligar o contra-ataque do Icasa. Ficou com ela, bom passe mais à frente. Pelo menos o empate sai com um pontinho de Juazeiro. Luiz Otávio, é só o corte parcial, depois chega na força física e rasga lá de trás. Cried, I died, I should have shut my mouth, things headed south and if the words were off my tongue, it's sounding dumb, if it's all hard to talk, you'd say you're the one, I'm wasting time, when I think about it, I should have all night, we were on all the lights. Misunderstood. I stumbled like my words. Did the best I could. Damn. Misunderstood. Could I? Should I? Apologize for sleeping on the couch that night. Staying out too late with all of my friends. You found me passed out in the yard again. You cried, I tried to stress the truth but didn't lie. It's not so bad. You think about it. I should have drove all night, would have run all the lights. I was misunderstood. Don't look like my words, did the best I could. Damn, misunderstood, intentions good. Misunderstood. I stumbled like my words, did the best I could. Damn, misunderstood. Intentions. O Elton mesmo veio para cobrança. Pablo. Na jogada com o Djalma, tomou dele, era o Luiz Otávio, que está acompanhando o Djalma para lá e para cá. O Paysandu, levantamento do Eduardo Ramos, subiu a defesa de casa, olha o rebote, na área rasga de lá de trás. O Luiz Otávio ganhou mais uma. Tenta apressar a chegada no ataque, por isso liga direto com o Cezinha. E mais uma vez Luiz Otávio faz o corte. Serginho. Faz o giro pro Cezinha. Sobe de cabeça ali Luiz Otávio. Yellow-haired girl, Mr. Jones strikes up a conversation with a black